Olha o pé de amora, não dá assim como tá. Já produz. Tá bem alto meu pé de amora, gente. Sabendo que a folha também faz remédio. Deixa eu lavar aqui. Olha aqui onde tem. Essa água vem tipo de uma mina, gente. Deixa eu aproximar agora dos crotes que eu falei que tá dando flor. Olha como tá lindo lá. Minha amiga ali tirando uma fuga. Já descemos a ladeira, segurando, escorregando. E ainda tem formiga me picando aqui, gente. A fornalha, porque hoje tá saindo uma cachaçinha, né? Cachaçinha quentinha, gente. Da hora, ó. Chega, tá fumaçando. Aqui o lance é esse, ó. Sai nessa panela. Aí desce e cai aqui. E aqui é o fogo na panela, né? Do alambique. Trabalha aqui nessa elegância de lugar maravilhoso. Natureza perfeita. Pé de graviola. Não é lindo? Onde o meu marido trabalha. Gostoso aqui no Vale do Sossego.